Olá, muito boa noite! Está no ar o seu programa Em Família. Eu sou a Aline Barcelos, psicóloga e apresentadora deste programa que é feito com muito carinho para você e para sua família. E aí, como você está? Como foi o seu dia de hoje? Me conta, eu quero saber de verdade, viu? Me conta aqui, ó, através desse número aqui no WhatsApp, como você está, como foi o seu dia, quais têm sido as suas dificuldades aí para que você tenha uma vida mais tranquila, mais feliz. Eu, como psicóloga, quero ajudar você aqui através do programa Em Família, viu? E no nosso programa de hoje nós teremos muitas coisas, viu? Está recheado. Hoje nós teremos um bate-papo com a Laís Vieira, ela que é mentora de negócios digitais para mães. Ela vai responder a algumas perguntas. Teremos também uma receita saudável e saborosa. Teremos também o meu quadro, né? Aline Responde, vou responder a uma mamãe que enviou uma pergunta para mim, porque é através deste quadro também que eu consigo orientar você a ter relacionamentos mais saudáveis na sua casa e na sua família, certo? Bom, e agora temos a nossa reflexão do dia, o nosso versículo. Olha lá. Afaste-se do mal e pratique o bem. Procure a paz e empenhe-se por alcançá-la. Salmo 34, 14. Gente, olha só. A palavra de Deus diz, né, que a Bíblia, né, eu creio na Bíblia. E você crê também? A Bíblia, ela é um manual de fé, ela é um manual também para que a gente viva melhor com a nossa família, viva melhor com Deus, não é? E ela diz para que a gente se afaste do mal e praticar aquilo que é bem, que faz bem, né? E procurar a paz e buscar alcançar essa paz. Muitas vezes aí eu, como psicóloga, atendo muitas famílias e eu vejo que nas famílias há muitas brigas, muitas discussões, muitos desentendimentos. E isso faz com que a família viva em guerra, ou seja, a paz, ela sai daquela casa, né? E vive muito conflito, muita guerra. E a palavra de Deus diz o quê? Que nós precisamos nos afastar do mal. E o que é o mal? São as brigas, são as discussões, os julgamentos. Quando você julga alguém, você está praticando mal. Quando você fala mal de alguém, você está praticando mal. Quando você só olha para o lado ruim daquela pessoa, você está praticando mal. E aí você precisa praticar aquilo que é bem, aquilo que é bom. Perdoar. Olhar a pessoa com outros olhos, decidir enxergar o que ela faz de bom, não só os defeitos dela, não é? As pessoas não serão conforme a nossa vontade, né? Muitas vezes você quer ir que seu marido, seus filhos sejam de uma forma, e às vezes eles não são. E aí você vai precisar conviver com essas pessoas. E aí eu te falo uma coisa, você vai ter que perdoar todos os dias, para que o seu coração fique leve, fique em paz, para que você consiga conviver com as pessoas da sua casa e da sua família. Então, empenhe-se em fazer o que é bem. Empenhe-se, não fica culpando o outro, não. Muitas vezes eu escuto das pessoas, ah, mas a culpa é dela. Ah, mas é ela que errou. Ah, mas é ele. Eu não fiz nada de errado. Será? Será? O som do seu coração aí. E tá bom. Tá, a outra pessoa fez aquilo que é errado. Tem muita gente que erra mesmo. Mas olha pra você. O que você pode fazer o que é bom? O que você, onde que você pode contribuir para o bem, para a paz da sua casa e da sua família? Não fique esperando só pelos outros, não. Porque os outros podem não mudar nunca. E aí, você não vai ter paz nunca? Entendeu? Faça você. A pessoa mais sábia, mais madura, é aquela que dá o primeiro passo. Ela não fica esperando. Então faça você, dê você o primeiro passo, faça o bem para que você tenha paz na sua vida, em primeiro lugar, e também na sua casa e na sua família. Combinado? Muito bom. Então pense com muito carinho aí, viu? E não saia daí que já já a gente volta com muito mais nesse programa de hoje em Família.